Eu sempre gostei das luzes acesas. Gostava nos livros. Gostava nos filmes. Gostava no palco. Mas... e as luzes? Será que elas também gostavam de mim? É o melhor pedido de casamento do mundo. Eu não sei qual é o problema. O problema é que uma voz na minha cabeça continua me dizendo que tem alguma coisa fora do lugar. Você é o cara mais romântico, gentil e atencioso que eu conheço. Como é que alguém não ia querer você? Você acha mesmo tudo isso? Mentira que vocês voltaram e não me chamaram pra participar disso aí. Vai. Será que a gente não vai se machucar? Ai, não dá, Davi. Apaixonada pelo melhor amigo? Sério? Mas qual que é o problema? É o clássico dos clássicos. Quem é que nunca viu o melhor amigo da noiva? Casamento do meu melhor amigo? Exatamente. Quem nunca viu? Tá ali. Na média, amor, no meio termo, meia bomba, mais do mesmo, comum. Tem coisa pior do que você ser mais ou menos? Do que ser só mais um? Poxa, tô escrevendo o texto dessa peça há meses e você esperou o dia do pitching pra dizer que é uma merda? Eu tô vendo você escrever o texto dessa peça há meses, mas você esperou o dia do pitching pra me pedir opinião. Ô Rita, o que, que a minha toalha tá fazendo em cima da sua cabeça? Você não viu que tem as minhas iniciais? RV, Rafael Vitório. Davi! RV, que gracinha. A gente tá onde? No prezinho? Não, a gente tá na minha casa, onde você tomou banho com a minha toalha por algum motivo que eu adoraria saber. Ok. Primeiro, eu não sei que fetiche é esse seu com essa toalha, mas me lembra Cleo Pires, então eu não nego, me chama atenção. E segundo, apesar dessa sua cara aí, Rodrigo Simas versão galãs feios, até ter um certo charme, eu preferia estar em casa na companhia silenciosa da Ana, que numa hora dessa deve estar fazendo aqueles videozinhos de vai e vem no Instagram, ostentando em Nova York. Você quer saber qual que é a melhor parte? Não. Ela recebeu uma promoção e se mudou de vez pro flat no Sorro. E eu fiquei aqui com chuveiro quebrado, quarto vago, e um aluguel inteirinho pra pagar. Ah, e um rastro de Neutrox com uma toalha, 600 fios e um apartamento que mais parece uma república. Uma república com internet cortada? É sério, Rafael? Você não é capaz de se organizar pra pagar uma conta? Camila, relaxa. Relaxa e curte a vida offline. Eu tenho um roteiro de gravação pra receber. A minha carreira não acabou aos 7 anos. Eu não vivo de relaxar. Alô? Não vive, não deixa ninguém viver. Pessoal, só um pouquinho. Eita. Oi, Daiane. Que saudade. Aqui? Sério? A mãe não me falou nada? Não, não, claro que eu posso, imagina se não. Tá, na rodoviária. É, me espera aí que eu já tô chegando. Também te amo. Tá chegando na rodoviária? Nem eu calculo o tempo assim tão mal. Gente, a minha irmã tá vindo passar o Natal aqui. Melhor, ela tá vindo não, já veio. Alguém cuida da ceia? Ela não vinha só no ano novo? Rita, mexe aqui pra não empelotar. Eu não sei, a minha mãe mandou ela antes. Camila, você não grava a novela hoje, né? Você consegue fazer a ceia pra eu poder buscar a Daiane? Ai, hoje não dá, Davi. Eu gravo um comercial. Em plena véspera de Natal? E depois da gravação? É porque senão eu vou perder meu pitch. É uma regravação. Os clientes não gostaram da outra atriz. Aliás, Rita, vai ter figuração, você não quer ir? Vai ter gente bonita? Vai ter cachê. E, aliás, é bom também se você for, porque senão eles só colocam aquelas meninas novinhas e magrinhas. Acho que essa é minha deixa, né? E você, Rafa? Eu usei todas as nozes no creme. Precisa comprar mais pro resto do bolo. Ah, nem rola, nem. Eu tenho uma reunião com os Headhunters da Netflix. Eles estão procurando o rosto dos conhecidos. Seu rosto não é conhecido. Mas vai durar o dia todo? A lista de compras tá pronta. Sorry, bro, não dá mesmo, porque minha lista de compromisso tá cheiaça. Espero que pagar a conta faça parte dessa lista. Camila, leva um lanche. Você não comeu nada hoje de manhã. A última pessoa que viu a Camila comendo foi a mãe dela, amamentando. Traz só nozes, o resto eu me viro. Vai dar certo, Rafa. Vai ter ceia. Não vai ter ceia. Coisa melhor do que chegar em casa numa sexta-feira? Na verdade, tem. E esse é o meu segredo. Horta de primeira. Maravilha. Agora vamos gravar os takes de você comendo.
Comendo... O cliente odiou a take da outra atriz. Também num dia me manda uma gorda comendo como uma louca. No outro, a mulherada toda vai ver aquilo, vai achar que vai engordar e não vai comprar mais nada. Poxa, tem que escolher. Ou engorda ou trabalha. E ajuda a te ajudar, né? Linda. Bom, mas chega de papo, que eu tô aqui desde cedo. Vamos gravar logo, porque meu marido tá me esperando pra ceia hoje à noite. Vamos gravar? Vamos lá. Presta atenção. Você dá o texto, pega, morde bem devagar. É um orgasmo gourmet. Olho na lente, seduz a câmera, gravando. Toda mulher tem pelo menos uma fantasia. Desculpa. Eu posso trocar o toda mulher por todo mundo porque tá parecendo um pouco sexista. Imagina! As meninas vão estar super empoderadas. E o cliente é virginiano. Ele não deixa que mexa em uma vírgula do texto. Vamos lá, gravando, gravando. Toda mulher tem pelo menos uma fantasia. Quer saber a minha? Ai, gente, desculpa. O ar tá gelado, eu tô ficando arrepiada. O hambúrguer tá gelado. Cinco minutos, pelo amor de Deus, arrume o ar. Luana, por favor, traz o... O bacon. Isso, e a gente começa com ele enquanto esquenta o hambúrguer. Me cobre hoje. Faz essa por mim, vai. Tá tudo parado. Eu vou até te mandar uma foto pra você ver como que tá aqui. Valeu, um beijo. Uma vez eu li que a essência de uma boa atriz é a habilidade de mentir. E li também que a mais popular técnica de sedução é a indiferença. Adorei. Você tá tentando transar comigo ou me vender um livro do Chinua Achebe? Olha, já vi que ela sabe mentir, gosta de um sarcasmo e vai direto ao ponto. O que mais eu preciso saber de você? Olha só, viajando sozinha. Davi! Viu? Eu sou adulta agora. Tô vendo, nem precisa mais de mim. Agora vamos, quem já vai precisar de mim é o produtor do meu pitching. Aliás, eu que preciso dele. Pitching? Isso é uma coisa de São Paulo? É tipo um teste com o produtor, sabe? Ele tem a grana e eu tenho uma peça. Aí eu vou vender a minha história pra ele, aí se ele gostar de mim, ele banca a peça, entendeu? Como se alguém não gostasse de você, né? Davi, olha só o que eu trouxe. O pirulito que pinta a língua. Tá, você vai adorar São Paulo. Mas agora a gente precisa ir, mesmo. Quero ver tudo.
Jerry pra mim comprar um lanche e vai me dar um dinheiro. Valeu, tio. Ai, meninas, é muito amor. Imagina comprar um lanche inteirinho com uma moeda só. Eu sei, isso é muito SP. Meninas, é muito amor. O que você tá fazendo? Vamos? Tô gravando pro meu vlog. Mas repetindo a mesma coisa. Dai, meu pitch, tem horário. É que a tela tá quebrada, é por segurança. Então quando eu aperto o botão, eu não tenho certeza se tá gravando ou parando a gravação. Essa não é aquela câmera velha que a avó ganhou no bingo e ela nem sabia usar? É, a câmera abençoada do papai. Quando rachou no formato de Ave Maria, ele soube na hora que era o sinal. Ó, não é idêntica? É. Ele me mandou trazer como proteção. Eu estava morrendo de medo de me deixar vir morar aqui com você. Morar? Como assim morar? Não, Máximo! Meninas, esse aqui é o Davi. Mas calma, não shippem. Ele é o irmão que eu tanto falo. Ah, ele também fez faculdade aqui em São Paulo. Faculdade? O pai e a mãe estão sabendo disso, eles me falaram uma semana. Uma semana até eles mandarem o resto das coisas. Ou você acha que eu ia trazer só isso daqui? Puta que pariu. Davi, olha a boca! Meninas, é artista, né? Adoro um drama. Mas agora que eu tô aqui, vocês vão poder ver ele todo dia, não é, Davi? Vambora, Dai. Meninas, é muito amor. Imagina comprar um... Só pra saber, é porque eu tô meio ocupado esses dias. É, eu pego o cachê hoje mesmo, né? O cachê é pela gravação, mas só no final do dia. Relaxa que você vai receber a tempo de comprar seu peru de Natal. Não, não é possível. Sério, toda vez que eu te encontro, você diminui um número. Daqui a pouco eu vou ter que te trazer alguma coisa do guarda-roupa infantil. Genética, né? E se você soubesse quanto que eu comi hoje de manhã? Ninguém levou bacon na make? Calma. Eu conheço essa cara. Ah, é o menino do comercial do leitinho da fazenda. Virou meme tudo. Aqui, até outro dia tava no BuzzFeed. As 15 coisas mais bizarras dos anos 90. Eu lembro de que eu tava vestidinho de cowboy. Era breguíssimo, oh, coitadinho. Ah, vamos. Cowboy, vamos lá. Vamos lá. Atenção. Eu já olhei, senhor. Não tem nenhum pitch aqui. Ó. Que aparece no sistema é a vaga pra contabilidade. O senhor tem certeza que não é essa? Não, tenho certeza. Não? Não é essa ou não tem certeza? Desculpa. Você pode procurar de novo, por favor? É, marcaram comigo dia 24 às 16 horas. É, não é possível. Meu nome deve estar aí. É Davi. Tem Danilo, tem Daniel, tem Damares... Ah, não falei? Tava vendo errado aqui, ó. Sabia! Pitch do dia 24 tá aqui. Mas não é aqui, não. Já mandaram o endereço novo no seu e-mail ontem. Ah, não acredito. Jura? A internet da minha casa tá cortada e o 3G eu tive que usar. Ó, o senhor ainda pode tentar a vaga da contabilidade. Pelo menos é aqui. E me falaram que tem um plano de internet ótimo. Ah, moça, eu sou ator. Eu não sei nada de contabilidade. E o senhor acha que eu cheguei aqui sabendo usar esse sistema? Esse é o endereço. Até às 18 horas. Não dá pra remarcar. É do outro lado da cidade. É véspera de Natal. Você não consegue me ajudar? Sem ofensa, senhor. Mas é véspera de Natal. Eu tenho essa fila todinha pra ajudar. O senhor é só mais um. E a vaga da contabilidade? O senhor vai querer tentar ou não? A gente vai parar pra descansar? A gente vai pra casa, Dai. Sabe o que eu ainda tenho aqui? Um pirulito que pinta a língua. Já sei. E se a gente brincar de adivinhar as eras dos filmes da Disney? Vai. Ó, o filme é As Aventuras de Chabó de Senhor Sapo. 1, 2, 3, valendo! Era perdida, ganhei! Eu queria tanto esse pitching também. Pra ser só mais um? Pro produtor achar a mesma bosta que a Camila? É superficial, clichê dos clichês. Não tem verdade nisso. Ela reconhece um bosta à distância. Só mais um ator de merda.
Eu escrevi uma peça de merda. Devia ter sido um namorado de merda pra ela. Ela é tipo uma coruja. Eu sou a luz. Ela não precisa da luz. Davi, isso foi ótimo. Eu quase acreditei que você ia desistir. Não, Dai. Para de filmar isso. Ilumine aquele que tem os olhos vendados, porque nem toda escuridão é assustadora. Mas tudo fica mais bonito perto da luz. Ilumine aqueles com os olhos vendados, óbvio. Seja luz para quem precisa de luz, é isso? Você me deu uma ideia genial. Ah, era das compilações. Hã? Ixabod, Senhor Sapa, de 49, era das compilações. Eu ganhei. Pior era. Vem, vamos. É. Tô... do lado de um Papai Noel. Cowboy, você entra assim que ela terminar a mordida, ok? Atenção! Gravando. Corta! Camila, cheirinho, o que, que aconteceu agora? Ele tá entrando fora de hora e atrasando pra girar o banco. Cowboy, cowboyzinho, é só girar. Servir o refri e o hambúrguer não é difícil, ok? Atenção! Gravando. Caralho! Gente, o rapaz obviamente tá com dificuldade com a marcação. Será que não é melhor eu não morder nada, simplificar? Não, ela vira o ombro e eu tenho dificuldade com a marcação. Você pode mandar ela prestar atenção, por favor? Presta atenção você, rapaz. Aqui não é o seu comercialzinho da fazenda, não. Cadê o refri? Qual é, Camila? Tá sentindo ameaçado? Tá com medo de eu pegar o seu lugar? Eles estão gastando mais nos hambúrgueres do que no seu cachê. Você é a última coisa pra me preocupar aqui hoje. Aí, qual que é a primeira? Fazer um fucking cu doce pra não comer e não deixar essa porra acabar. A sua reunião não era na Netflix? Você tá fazendo o quê aqui? Se perdeu no caminho? Você quer que eu comece a jogar pedacinho de pão pra você se achar, Joãozinho? Isso, joga pedaço de hambúrguer. Vai ser uma boa desculpa pra não mastigar. Atenção! Atenção! Só serve o hambúrguer. Deixa o restante que a Camila faz, ok? Atenção! Gravando... Melhor a gente cair com a gravação e remarcar com um ator de verdade? Um ator que saiba o que fazer no set? Parou! Parou a gravação! Eu acabei de falar pro meu marido que ele podia temperar o tender. Caramba! Galera, a gravação tá parada, eu não faço ideia de que hora vai voltar. Bem que podiam dar um contexto, né? Não explicaram nada. Não tem nenhum subtexto no meu personagem. Você tem? O que você tá pensando? Eu tô meio ocupada pra pensar agora. Sabe que uma vez eu fiz uma figuração e eu só fui entender quando eu vi na TV? Eu fiquei meio traumatizada porque eu... Shhh. Eu até gosto do tipo misteriosa, sabe? Bom que esse tempo aqui já tá servindo pra gente se conhecer melhor e dá até pra pular o primeiro encontro. Ai, fodeu. É, meu marido, desculpa. A gente se vê. Me liga. Tá. Você não me deu seu telefone. What the fuck, Camila? Que merda de cena foi aquela? Você não quer chamar um ator de verdade? Engraçado que a atriz de verdade não consegue gravar um fucking comercial! Eu não posso controlar a falta de profissionalismo dos outros. Ah, profissional é a mina que pisa no meu pé e dá xilique. Eu te conheço, tá? Eu te conheço. Eu sei que esse seu showzinho todo não é à toa. Você não me conhece. Qual é? Qual é? É TPM? É... virou vegano, mimimi novo? Tá com medo de ser gorda. É isso. Uri, eu não sei o que todo mundo vê em você. É claro que não sabe, cowboy. A única coisa que todo mundo vê em você é um comercialzinho vergonha alheia. É, né? Agora imagina geral da sua novelinha vendo que Camila, a perfeita, não é capaz de ter um mínimo de esforço pra gravar... Quem é você pra falar de esforço? Filho de político, branco, hétero, rico, sustentado, que mais? Desculpa. Mas
Não é minha culpa se você tinha tudo pra ser um artista foda e acabou como um pedaço de bacon fracassado. Pelo menos esse fracassado consegue morder uma porra de um hambúrguer. Pronta? Vamos lá? Pronta. Eu vou esperar no set. Ok. Fez com o seu figurino? Jesus! Eu vou estar em 5 minutos lá no set. Que é o tempo que vocês têm pra despachar esse encosto lá pra fazendinha dele e me arrumar um bacon. Porra, gente! É véspera de Natal, caramba! E o meu cachê? Brigadeiro gourmet é muito SP. Deu R$76,90. 76? Nota paulista? Moça, foram só 3 brigadeiros com o topping de chocoballs. É, mas tem elas, né? É que eu achei que são só umas moedinhas, mas o 10º vem com um brinde. Ó, uma lanterna pra você. Ô tio, o meu veio com um pedaço de fruta e eu não gosto de banana. Eu gosto. Vai, vaza! E aí, você disse que tinha solução para os meus problemas. Ai, que bom que você veio. Oi, você é a Ritinha? Eu sou a Daiane, de Como Precisa Daiana, só que com E. E eu vou morar com você. A gente vai ser tipo as Kardashian, tipo a Kylie Kendall, vai ser... Morar no Tinky Wink jamais. É, Dai, você não quer mais um brigadeiro? Quero, vamos lá. Rita, olha só, eu preciso falar com você uma coisa aqui. É, você precisa dividir um aluguel. Você tem um quarto vago e eu, uma irmã, precisando de um quarto. Nem fodendo. Ela é o Bob Esponja e o Lula Molusco. Qual que é a chance? Quê? A Ana gostava de ver desenho. Tá aí, a Day adora ver desenho. Eu não gostava da Ana porque ela via desenho. Eu gostava porque ela pagava em dia, ela consertava tudo, ela não queria socializar comigo. É disso que eu preciso pra minha vida. Mas ela vai pagar em dia. Se ela não pagar, eu pago. E ela obedece, ela faz silêncio se você pedir. Moça, ó, o pichinho é assim. Você tem todos os brigadeiros, eu tenho dinheiro. Será que eu vou comprar? Eu conserto seu chuveiro. Ai, não sei não, Davi. Ah, vai, é por mim, seu amigo que tá precisando muito dessa ajuda. E a pia da cozinha tá com os vazamentos, as paredes estão bem desbotadas também. Ah, eu troco esse sifão, eu pinto a casa, eu fico te devendo, eternamente. Tá bom. Mas sem muita demonstração pública de afeto. É. Afinal, essa era a urgência? Você não podia resolver isso amanhã? Então... Aliás, você não tinha o pitching? Já foi? Essa é a urgência. Será que você podia levá-la pra minha casa? É que eu preciso muito pro pitching, eu já devia estar lá. Eu mal aceitei ela em casa, você já tá me dando trabalho. Ah, por favor, é só hoje. Já fica lá em casa também. É, Natal, vai ter ceia. Natal é o pior feriado do ano. Todo mundo se arruma pra ficar na sala com fome até da meia-noite. Vai ter vodka. Você pode beber a hora que você quiser. Custa nada ajudar um amigo, né? Dai, olha só. A Rita vai te levar pra casa, tá? Eu preciso ir correndo pro meu pitching, mas eu prometo que logo eu volto, tá? Meninas, hora de dar tchau pro Davi. Vamos desejar boa sorte pra ele. Tchau. Obrigado, Dai. Meninas, essa é a Ritinha, minha roomie. Ritinha, a gente vai andar de metrô porque eu já andei hoje, eu adorei. Ai, tomara, isso é muito SP. Sabe o que é muito SP? Fone de ouvido. Fone de ouvido. Ó, vou te dar uma dica. Presta atenção em tudo que o diretor te falar. Pode deixar. Se você ouvir tudo direitinho, vai ser um sucesso. Atenção, gravando. Toda mulher tem pelo menos uma fantasia. Quer saber a minha? Corta! Perfeito! Arrasou! Ó, até me arrepiei! Vamos fazer o detalhe da mordida e na sequência você com o bacon, ok?
Marta, como que a senhora tá? Eu estou esperando um bom motivo pro seu atraso pra reunião de hoje. Mas vai ter reunião hoje? Eu achei que a senhora ia voltar de viagem só no final de semana e que a reunião ficaria pra essa data. Eu achei que te pagava pra você estar na sua mesa, no seu horário. Claro, claro. A senhora tem toda a razão. Eu tô saindo daqui agora e... Tô chegando aí daqui a... Alô? Olha, esse aqui é o endereço do seu irmão, você segue as placas. E pede pra ele guardar a vodka pra mim pra quando eu voltar. Dona Marta, mil desculpas, eu fiquei presa num acidente. A reunião acabou? Eu finalizei o relatório que a senhora me pediu e eu consegui fechar a parceria que eu fiquei meses negociando. Aqui está a lista de tudo que foi decidido na reunião. Precisa passar na ata e fazer um relatório. Eu quero isso no meu e-mail ainda hoje. Hoje? Mas é véspera de Natal. Você sabe que Natal não é para pessoas como eu. E nem como você, Rita. Você quer sorrir? É com o Patati. Se liga, galera, o Patati e Patatá. Patati e Patatá o quê? Eles são dois. Ele é um só, tipo crush. Cala a boca, mano. Nem é palhaço. É mais pro Chuck, boneco assassino. Se liga, velho. Ah, jurava que era palhaço. Vambora, galera, vambora. Ó, perdeu, perdeu. Você é o cara mais romântico, gentil, atencioso que eu conheço. Como alguém não ia querer você? Você acha mesmo tudo isso? A gente não vai se machucar? Ok, ok, ok. Já vi o suficiente. Posso ir agora? Eu ainda não terminei. O final... Final tem algum clichê, como todos os outros. O seu texto é clichê, superficial. Eu te dei a chance de me convencer e você me trouxe um protagonista fraco, passivo, apagado. Eu quero verdade, garoto, verdade. Nossa, que decepção. Pode apagar a luz. Eu não sei ser um protagonista. Eu vivi minha vida inteira cercado de protagonistas. E se você conhece os protagonistas, você deve conhecer, porque você soube que o meu era um fraco, passivo, apagado. Então, você sabe que eles não vivem sozinhos. Eles estão sempre no topo da pirâmide, agradecendo pelos aplausos, com a luz virada para eles, enquanto todo o resto está escuro. Eu sou o cara que está escondido nesse escuro, organizando a pirâmide, prestando atenção, avisando a plateia que é hora de aplaudir, segurando a lanterna para eles. Eu não sou um protagonista. Eu sou o cara que namora a menina mais inteligente da sala, que todo mundo olha torto se perguntando o que será que ela viu nesse fraco, passivo, apagado. Porque ela é forte, ela está no controle, ela brilha. Ela é uma protagonista. Eu sou o que sorri, o que aceita, que é melhor assim, é melhor ser só amigo dela mesmo... destruído por dentro, mesmo gostando de cada detalhe do rosto, do corpo, do jeito dela. Mas eu engulo o choro, porque não é a minha cena. É a cena dela. Sou o cara que ama o Natal, o cara que quer fazer uma ceia para os protagonistas e que não pede muito em troca, um obrigado, uma ajuda, e no final não ganha nada. Eu sou o idiota que fica no vácuo e que não grita, porque gritar é coisa de protagonista. E eu? Eu não sou um protagonista. Eu sou o cara que passa a vida pintando a língua, pintando o mundo de cor de rosa, bancando o herói para salvar quem precisa ser salva, sendo que minha vontade
A minha vontade não importa. Eu posso esperar, eu posso aceitar, eu posso mudar, eu posso fazer mais e mais e ainda assim não ser um protagonista. Eu quero quebrar essa lanterna, mas se eu quebrar eu vou ficar no escuro, porque ninguém pode se dar o trabalho de ligar uma luz, virar pra mim e esperar eu falar. Olha, eu quero fazer um texto bonito, um texto que ela goste, que você goste, todo mundo goste. Mas esse não é o meu lugar. Não. Essa não é uma história sobre um protagonista. Sobre um cara fraco, passivo e apagado. Mas é a minha história. E é de verdade. Obrigada por ter vindo. Mas a minha verba é pra uma comédia romântica. Jean, o motorista já chegou. Vamos. Thank you.
Sabe qual que é a pior parte da véspera de Natal? Não é feriado. Cadê a vodka que você me prometeu? Cadê a Daiane, Rita? Nossa, por isso que tá um silêncio gostoso aqui. Eu sei lá, eu deixei ela logo depois que você saiu. Você acredita Cadê que... Cadê a Daiane, Rita? Meu, pela segunda vez, no mesmo dia, você ainda tá aqui. Francamente. Sem bateria. O que que deixou essa Daiane sozinha, Rita? Ela deve tá perdida. Eu imaginar que uma mulher daquele tamanho precisa de babá? Relaxa, se alguém quiser sequestrar ela, vai devolver em menos de 24 horas. Eu vou ligar pra polícia. Calma. Ela vai aparecer. Eu não achei que ia dar merda. Davi, ela veio até São Paulo sozinha. Ela vai ficar bem. Vai ficar tudo bem. Você conhece? Você vai me levar? Vocês não vão acreditar. Meninas, vocês não vão acreditar! Eu acabei de conhecer um verdadeiro herói e ele me deu o melhor presente. E agora ele é meu cameraman oficial! E eu sei que vocês não estão vendo, mas agora vem a melhor parte. Ele é um palhaço real! Isso é muito especial. Thank you.
Ai. Que noção você sozinha em São Paulo. Você tá bem? Tá tudo bem. Gente, esse é o Palhaçoel, meu cameraman oficial, e ele veio pro Natal. Não, não, não. A última coisa que faltava era pôr um mendigo dentro de casa. Que porra é essa? Acho que eu tô bebendo faz tanto tempo que já é Halloween. Obrigado por ter trazido ela, viu? Você come pizza, deve estar chegando. Senta, senta, senta. Vai ter ceia. Nossa, não acredito. Nossa, que coisa boa. Você viu, Rita, que ela veio. Preocupado, obrigado mesmo. Eu e a Rita aqui, aí, a gente tava bem preocupado. Mas agora eu tô me sentindo um pouco na noite do terror por isso. Really, um mendigo vai jantar com a gente, é isso. Ele não é um mendigo, ele é o... E como é que é o nome? Palhaço é... Que não é mendigo, Davi, ele tá sujo. Ela fazia uma coisa muito engraçada com o nariz, olha só. Meu Deus do céu! Você lembra dela? Por que você mostrou essa... Ai, Davi, deixa eu ver que horas são. Ai, palhaço, a gente precisa gravar a mensagem de Feliz Natal já quase meia-noite. Vem, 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 vem! Cadê a Camila? Ah, a pizza já tá fria. Olha, eu já abracei muita privada nessa minha vida, mas eu nunca demorei o tempo que ela tá demorando pra sair do banheiro, não. E não tem uma sobremesa decente, não? Essa é a mais bad que eu já vi. Ah, eu queria ter feito a melhor ceia com suco detox da Camila, com Aperol pra Rita, chamando purê de aligô pra você ficar feliz. Com decoração e nozes e todos os clichês, exatamente como o Natal deve ser. Davi, aligô e purê não são a mesma coisa, bro. Tudo que eu consegui pedir foi pizza, nem tinha doce. É, eu sei que isso não é Natal de verdade. Bolo de nozes? É... Um bolo de verdade para um Natal de verdade. Meninas, esse é o nosso Natal e é muito SP. Ela tá falando, eu não tô odiando. Definitivamente eu já bebi demais. Ninguém tá incomodado que esse bolo rodou a cidade o dia inteiro fora da geladeira. Não? Ah, você não falou do seu pitching, Davi, e aí? Ah, o produtor não era a melhor pessoa do mundo, mas eu também não culpo ele, né? Era véspera de Natal, ele podia estar em casa e me recebeu mesmo, eu estando atrasado. E mudou o endereço, e eu não vi o e-mail, porque a gente está sem internet em casa. Aliás, como é que tá isso, Rafa? Ele pagou. Vou até guardar a conta para emoldurar. Camila, a Dai trouxe um bolo de nozes fantástico aqui, ó. Já separei para você. Último pedaço. Opa, perdeu. Quer comer, chega antes. O último pedaço é do dono da casa, né? Até que enfim, o Wi-Fi voltou. É um milagre de Natal. É um milagre da Ave Maria! Meu, tem um palhaço e uma ursinha carinhosa gravando na minha sala com uma cybershot da Ave Maria. Vai falar que você não tá vendo. Olha o manto. É abençoada mesmo. Se a minha investidora topasse patrocinar uma peça com um não protagonista, você seria esse cara? Assim, não tô dizendo que vai rolar, mas se você tiver elenco, se você tiver... tudo escrito, ela pode, quem sabe, pensar. Até que você não é tão apagado assim, garoto. Ah, não vou te dar Feliz Natal, porque seu atraso quase estragou o meu, tá? Me avisa se você tem tudo, ok? Eu tenho. Eu tenho tudo. É superficial, clichê dos clichês, não tem verdade nisso, ela reconhece um bosta à distância. Sou só mais um ator de merda, eu escrevi uma peça de merda, devia ter sido um namorado de merda pra ela. Ela é tipo uma coruja, e eu sou a luz, ela não precisa da luz. Davi, isso foi ótimo, eu quase acreditei que você ia desistir. Para de filmar isso. É barulheira, é claridade... Tá com uma moda nova de não me deixar dormir? Desliga essa porcaria e apaga tudo. Você tá cansado de saber que a luz me incomoda?
Feliz Natal pra você também, vó.